Fala, galera! Bem-vindo ao meu primeiro vídeo jogando Match Arena. Olha só, eu já tinha jogado há muito tempo atrás, então eu já tô assim, eu já tô mais preparado, já tô mais assim, tá, galera? Conseguindo mais coisas. Eu vou falar uma coisa pra vocês de recomendação, que esse jogo aqui eu recomendo muito mesmo. Mas muito mesmo. Muito. Sério, eu te recomendo muito esse jogo. É muito bom. Então, vocês vão ouvir os áudios aqui do jogo, que eu não vou colocar nenhum áudio diferente. Vou te mostrar a magia aqui da edição do YouTube. Olha aqui, ó. Eu tenho a magia da edição também. Eu sou o editor, na verdade, editor não, né? Não existe essa coisa de editor não. Meu Deus. Eu esquentei. Nunca jogou o jogo? Tô sabendo de nada. Morreu. Ó, já consegui um negócio aqui. Calma. Ó, esse aqui vai pegar. Esse aqui vai pegar. Ó. Ixi. Fugiu. Morreu. You have won the match. Like e sim. Like. Ó, like e. Tá, fiz que isso aqui é um. Aqui, ó. Like e sub. Deixa o like e se inscrevam no canal, ok? Like e sub. Vamos continuar. Perdi um pouquinho aqui da gravação, que o microfone aqui saiu. Então, voltamos para um lugar. Eu vou dar um corte de vídeo, que esse corte aqui vai ser 2 partidas. Vai ser um pouquinho aqui, não vai ser 2 partidas, vai ser só uma coisinha, tá? Galera, eu vou ter que desligar o vídeo aqui, tá?